Do meu apelido, eu acho. Dos meus amigos. Ah, das pessoas que a gente conheceu, do todo o trabalho que a gente fez. Vou levar daqui sempre com seus amigos. Das pessoas, principalmente. É, das pessoas e do carinho que elas tiveram comigo e tudo que eu... Ah, eu aprendi coisa pra caralho. Maybe I don't really wanna know how you got in girls, 'cause I just wanna fly. The pain in the morning rain as it soaks you to the bone. Maybe I just wanna fly, wanna live but don't wanna die. Maybe I just wanna breathe. Maybe I just don't believe. Maybe you're the same as me. We see things I'll never see. Just why?